Olá, sejam bem-vindos ao Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora, eu, Nilson Araújo, trazendo as principais notícias da nossa cidade e também da nossa região. Hoje é segunda-feira, dia 25 de março de 2019. Olha aí, você vai participar aqui junto com a gente pelo nosso WhatsApp. Colocamos aqui o número na sua tela para você mandar fotos, imagens aí do seu bairro, da sua rua. Seja qual for o seu problema, encaminhe aqui para a nossa central de jornalismo. E claro, se inscrevendo no canal da TV SB Notícias, dá um joinha aí, ó, isso, no sininho. Aperte aí o sininho também para que a gente possa enviar aí as notificações dos novos vídeos postados aqui no nosso canal. Muito bem, vamos lá então com o Jornal da TV SB Notícias. A gente começa falando deste acidente que ocorreu ali em Capivari. Foi uma mulher, inclusive, que morreu neste acidente. É um carro e um caminhão. Foi no início da tarde de sábado. A batida ocorreu pouco depois das 13 horas na rodovia Bento Antônio de Moraes, em Capivari, a SP-101. Duas pessoas também ficaram feridas, uma delas, inclusive, em estado grave. E a Polícia Militar Rodoviária nos comunicou que o carro cruzou a pista repentinamente e foi logo atingido na lateral pelo caminhão, no sentido Capivari. No momento do acidente, um grupo de 3 veículos da mesma família seguia para Capivari. Eles vinham de Diadema, São Paulo, para uma confraternização aqui no interior paulista. Duas pessoas que estavam, inclusive, no carro foram atendidas em estado grave e uma terceira foi levada para a Santa Casa de Capivari. E uma, infelizmente, morreu, que foi essa mulher, após ter dado entrada no Hospital Municipal da cidade de Capivari. As imagens do veículo totalmente destruído aí depois que foi atingido pelo caminhão na rodovia 101. Veja só essa aqui, pessoal. Foi no bairro Molon, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Confusão entre vizinhos ali, moradores, por causa de um xixi de cachorro. Pois é, xixi de cachorro na calçada. Aí virou até caso de polícia, viu? Foi na tarde de sábado, no bairro Molon. Por volta das 5 da tarde, um morador saiu com os seus cachorros, né? Com 4 cães. Para dar um passeio, para levar os bichinhos aí para passear um pouquinho, né? Em determinado momento, um deles fez o quê? Xixi na calçada, na via pública. E uma mulher viu ali, a moradora, né, da casa, viu que o animal fez o xixi e aí saiu com uma mangueira para lavar o local. Falou, aqui não, né? Houve uma pequena discussão e o caso foi parar na delegacia. Que situação, não? E bota situação nisso. Vamos lá, voltando para as estradas, as situações das rodovias. Acidente entre 2 carros na rodovia Luiz de Queiroz, SP-304, foi lá na cidade americana. Veja só, deixou 4 pessoas feridas, todas da mesma família. Foi na manhã de ontem, domingo, de acordo com informações da Polícia Militar Rodoviária. A batida ocorreu ali no KM-126, aqui no sentido de Santa Bárbara do Oeste. O motorista e um dos veículos, né? Esse motorista estava com 3 filhos, um de 7 anos, 15 e 16. Sofreram aí ferimentos leves com a batida e foram socorridos ao Hospital Municipal Valdemar Tebaldi, em Americana. O condutor do outro carro escapou do acidente ileso. Bom, por hoje é só, pessoal. Amanhã a gente volta aqui no Jornal da TV SB Notícias. Continue interagindo aqui junto com a gente através das redes sociais e também pelo nosso WhatsApp. Ótima semana a todos. Até amanhã. Tchau, pessoal. Valeu!